A nossa conversa de hoje é sobre o alumni EBAP. A passagem pela universidade é um aspecto marcante na vida de todos nós. Entramos na universidade de um jeito e saímos de outro, completamente mudados. Durante essa experiência, que não deixa de ser um rito de passagem para a entrada no mercado de trabalho, construímos uma rede de amizades e de relacionamentos profissionais e pessoais que nos acompanham por toda a vida. Pode-se dizer que os alunos saem tatuados com o nome da escola e carregam esta durante toda a sua vida. Diferentemente do que acontece nas universidades norte-americanas ou europeias, as nossas não costumam se relacionar com seus ex-alunos. Quantas vezes você já recebeu uma carta ou um convite da sua universidade para participar da sua vida? Não seria algo natural? Nós, na EBAP, estamos construindo um relacionamento duradouro com os nossos ex-alunos. Como escola, achamos que há necessidade para trazê-los próximo de nós e abrir um canal de duas mãos. Por um lado, queremos ouvi-los e buscar a sua contribuição como profissionais bem-sucedidos para incorporá-los aos nossos programas e currículos, e também projetos que beneficiem ambas as partes. Para o alumni, além da possibilidade do reencontro com seus ex-colegas, trata-se de franquear a escola como uma oportunidade de atualização permanente no espaço universitário, promovendo a participação em programas, atividades da escola e também para a ampliação das relações da escola com as instituições públicas, privadas e acadêmicas. Enfim, o alumni EBAP quer desenvolver um espaço comunitário baseado na ideia de que uma vez EBAP, sempre EBAPiano. Convidamos toda a rede de ex-alunos a se juntarem a nós nessa iniciativa.